Salve rapaziada, NX aqui na voz, tranquilidade. Vim anunciar meu novo videoclipe aí da faixa Paraíso, que tá pra sair aí da minha mixtape. O clipe foi lançado hoje, vou deixar os links aqui embaixo. Quem puder curtir, se inscrever, comentar. Quem puder compartilha também, vou deixar os links aí embaixo. Vamos clicar e conferir que o som tá pesado, demorou? Um salve o Rodrigo Chioca, um salve o Bob, um salve o Batalha, um salve geral. Tamo junto, rap nacional.